A Polícia Civil desencadeou nesta manhã de quarta-feira uma operação em combate à pornografia infantil na área indígena, aldeia Palmeirinha, em Chopinzinho. De acordo com o delegado responsável pelo caso, Dr. José Luiz, a ação partiu após uma denúncia registrada há cerca de um mês e meio. Estaria tendo ali consumação de atos sexuais com adolescentes, atos esses que estavam sendo gravados e que também teria aí durante o consumo ali, durante a consumação, havia ingestão de bebida alcoólica e possivelmente fornecimento de drogas a essas adolescentes, que segundo aí um vídeo que chegou ao nosso conhecimento, aparentava estar desacordada. Então foi instaurada uma investigação e foi pleiteado aí ao Poder Judiciário 6 mandados de busca e apreensão, os quais foram cumpridos hoje pela manhã, no intento aí de se obter ali aparelhos celulares e conseguir mais indícios para poder demonstrar a materialidade desses crimes. Foram apreendidos 3 aparelhos até o presente momento, os quais serão submetidos à perícia em Curitiba para efetivamente aí constatar se existem essas provas ainda ou não. Haja vista que, pelo que tudo leva a crer, tudo o que havia dentro do aparelho foi apagado, ali, 12 aparelhos na verdade, né? Então, a gente já tem ali pessoas que estão sendo investigadas pelo fato, mas possivelmente tenham mais envolvidos, mas vai depender do trabalho pericial para a gente poder conseguir confirmar essa situação.